Combate? Voltamos para combate? Next Farm de novo, Ed. Next e Venom. Essa Venom aí tá estranha, hein? Meteu o timeout, hein? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ed, tudo bem que o Ed meteu 5 minutos ali, mas eu meti 1 minuto só. Senhoras e senhores, timeout, caça aos ranzeiros. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cadê Newton, Gustavo? Olha, traz pra frente. Não, o Isley e o Maduro pra segunda, não. Vamos trocar ideia. Que mais? Gel, Lucas, vendedor. Opa, opa, Gel entregou o Lucas. Cadê o Lucas? Cadê o Lucas? Next é a melhor do Brasil. O resto é o resto. Irmão, colou aqui na live. Não é inscrito. Não, eu acionei aqui o Pepino Mode. Não voltou a trocar ideia com a gente. Veio só fazer propaganda. Queimou a marca. Next, eleita a pior marca do Brasil. Na minha humilde opinião, entre Next e Venom, Next é uma bosta. Aí, irmão, nunca faça propaganda na minha live, irmão, nunca. É, semana que vem eu vou fazer exame do oxigênio, se bate, volta aqui e fala, ah, mano, tá uma porrada de maromba falando, ah, eu tô tomando tal coisa, vou fazer exame, depois eu volto, não volta, cara. Não volta. Next é Next. E Venom é Venom, pô. Vamos abrir enquete. Agora é a hora boa de abrir enquete. Entendeu? Aqui é assim, a gente joga isca, biriscou, e tss, quem pesca tá ligado. Agora a gente joga aqui, ó. Vamos pegar peixe grande agora. Qual a melhor? Aqui é o nosso termômetro pra saber qual é a cabeça de bacalhau que está presente. Qual a melhor? Douglas, não conheço nenhuma das duas. Pô, aí fica difícil, né, irmão? Fica difícil, mas eu compreendo. Coloca três opções como cabeça de... Não, aí não vai. Porque assim, qual é o grande lance? Eu coloco Venom e Next. Aí os caras ficam disputando lá, entendeu? Se eu botar cabeça de bacalhau e vocês começarem a votar em cabeça de bacalhau, os caras saem da live. O cara vai ficar puto, falar, pô, os caras tão zoando. Entendeu? Até eu preciso dos caras aqui, irmão. Preciso fazer número. É, por isso que é pescaria, pô. Ed Veloso, comprei dura e tremo do oxigênio. Ainda não chegaram. Mas por uma experiência, o oxigênio é muito fraca. As que eu tenho aqui é quase água. O pessoal reclama bastante, né, irmão? Tem gente que gosta, gente que não gosta. Mas a gente tá mais interessado no tempo de entrega. É o que o pessoal mais tá questionando, né? A questão do tempo de entrega. Quanto tempo tá levando, entendeu? Deixa a gente atualizada aí, hein? Senhor Weasley, só não vou votar porque não conheço nenhuma das duas. Pô, a gente escolheu... Ô, Ed, você escolheu duas marcas aí que geral não conhece, pô. Help, sou anti-Next, pela experiência ruim. Como é que tá a nossa enquete? Qual a melhor? Ó, a Venom tá ganhando. Uai. Cadê o Pix? Libera o Pix. Codorna Fala mesmo mandou uma mensagem pelo Pix. Roxy Dinamarca brasileira que nunca vem. Codora na tela, Ed. Valeu, Codorninha. Eu acho que tem vários marombos usando o codinome Codorna. Hércules Farma? Tiringa, já bateu aqui. É dos deuses, né? Hércules, Zeus. Rapaz, a cada minuto aparece um nome de laboratório diferente. Você tá vendo? Você viu isso? Ah, tô falando que tem mais que 100 no Brasil, cara. Estou começando a achar que esses caras fritam óleo na panela da vovó. Só pode. Ah. Que massa. Agora já chegou o no Olimpo. Não, mas tem os deuses aí. Tem Thor, Labis, Zeus. Tem Hércules. Tem, porra, tem um bocado de deus grego, mitologia grega, porra toda aí, irmão. Pegasus, meteoro de Pegasus, ceia. Tem de tudo, cara. Maromba, você acha que o bujão que mandam pra galera é o mesmo que os atletas usam? Eles fazem... Irmão, vou te contar um segredo, o atleta não recebe mais produto, tá? Eu sei disso porque eu recebi um contrato de um atleta, de uma marca aí, cabeça de bacalhau. E antigamente, os atletas recebiam produto. Aí o que eles faziam? Usava, vendia, passava pra frente e tal. Hoje em dia, os atletas querem dinheiro. Então, assim,
Por que querem dinheiro? Porque vai do dinheiro, ele vai usar para o que ele quiser, vai comprar importado e tal. Atleta hoje em dia, no máximo, ele pega uma basqueteira, coloca ali a basqueteira, abre ali uma caixa de perguntas e tal, e mostra quem é que tá patrocinando ele. Antigamente não, o cara pegava e falava assim, ó, tá aqui o bujãozinho nos stories, né? Tá aqui o bujãozinho, acabei de receber, vou tomar, hoje é dia da brincadeira, pá, fazer aquela resenha, né? Hoje em dia não faz mais, você não vê ninguém mostrando caixa mais, porque o cara não recebe, entendeu? É só dinheiro. Então não tem essa de que, ah, é o mesmo, é diferenciado, não. Hoje em dia não tem isso, não. O cara vai, sei lá, vai receber patrocínio de uma Next, de uma Venom, o cara vai comprar a Lander, o cara vai comprar uma importada aí, não vai, não usa, não, entendeu? Lábido, não mete a gente em política, não, irmão, mete a gente em política, não, ano eleitoral, vamos evitar, né, vamos evitar. Mas o que eu observo no exame pra eu saber se tá batendo legal? Basicão do basicão, né? Teste total, teste livre, estradiol, FSH, LH, colesterol total, HDL, LDL, hemograma completo. É o básico do básico. The Next, 53% você manda vendo, hein? Amanhã a gente vai voltar com o combate, tá? Não sei ainda, não sei. Vamos jogar umas cabeças de bacalhau aí. Vamos fazer aí um fight aí. Vamos fazer um fight. Fazer os ranzeiros colar aqui na live e dar dinheiro pra gente.